super ofertas aqui no Central Max. Confira! Arroz Guacira Especiale 5 quilos, R$13,99. Leite em pó Ninho 400 gramas, R$9,98. Achocolatado Nescau 2.0, sachê 800 gramas, R$9,95. Papel higiênico personal VIP leve 12, pague 11, 30 metros, R$11,49. Leite UHT Líder Integral de 1 litro, R$2,49. Os melhores preços, os melhores produtos, com muita variedade, você só encontra aqui no Central Max.